percebi um que estava ferido, outro que estava perdido, então parei. Eu estava sozinho a cegar, mas não poderia deixar de ajudar, pois aquilo que pra mim era um rabisco, para Deus era um filho, e o chão não é o seu lugar. Eu vi você caído, me compadeci no íntimo, vim te ajudar. Não despreza um amigo, nem vira as costas para quem quer levantar. Eu mudo a história, a situação. Não vai mais ser um abismo pelo chão. Se a luta está lá fora, eu mando embora, eu mando embora. Eu vou fazer. Costas pra quem quer levantar. Eu mudo a história e a situação. Não vai mais ser um rabisco jogado no chão. E se a luta está lá fora,